Pode arrumar as malas que hoje eu vou te levar pra Dubai. Tu decide a hora que o voo sai. Pode arrumar as malas que hoje eu vou te levar pra Dubai. Pra Dubai. É geral. Não pode clichê. Não pode clichê, você vai morrer ou vai matar. Vai matar ou vai morrer. Não pode clichê. Não pode clichê, você vai morrer ou vai matar. Vai matar ou vai morrer. Chama. Sem maldade. Ei. Ei. Revanche. Ei. Ei. Os caras falam que é revanche. Fico até pasmo quando cê manda a rima que eu pisava e quem tava embaixo. Alguns caras quase teve orgasmo. Engraçado esses MC frustrado, mas chego aqui fazendo só meu improvisado. Eu não ataco só você, eu ataco todos eles. Que eu faço freestyle, então se assemelhe. Sabia que é engraçado? Quem bota fé, eu falo gratidão. Quem me critica quando acaba, não vi apertar minha mão. Faço a rima improvisação. Cê não tá pegando, mas sabe, cê falou que eu tava até pisando. Um dia eu já fui pisado, mas aqui eu já me viro. Mas quando eu fui pisado, eu era um caco de vidro. No. Legal, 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 legal. Da hora as suas ideias, meu amigo. Mas tira o ego do zóio, esquece os outros, a batalha é comigo. Aí tá tranquilão, quer atacar a plateia? Pra mim aqui você só MC de média, revanche, pode pá. Você é um dos fregueses, primeiro MC se aposentado até duas vezes. A parede batalhar, isso é verdade. Na real, isso só pra casar um hype. Jota parou de batalhar, olha só que é baba ovo, parou. Semana passada e vai parar hoje de novo. O beat acabou, tá tranquilão. Sigo na fé, cê tava na escada, mas hoje tá no meu pé. Quem gostou faz barulho! É isso, família. Quem começou foi o JP. Quem gostou mais da rima do JP faz barulho. Quem gostou mais da rima do Caixa Baixa, faz barulho! Uou! Caixa Baixa 1-0, certo? 1-0. Direito de ataque. Foco na batalha, um a família. Se inscreve no canal, família. Chama! Uma a 30 e tantos mil. Ei, ei, mas tá tranquilão, é o JP. Por caixa se apanhou, truta vai pra música, sua cota já passou. Aí tá tranquilão, é JP o vulgo. Só que cê tem muito flow e pouco conteúdo. É flow de trap, flow de trap, flow de trap. Agora o que você vai fazer nesse boom bap? Me explica aí, tá tranquilão, vai fazer meu amigo. Primeiro MC no boom bap faz trocadilho. Aqui cê não troca tiro, só troca punchline. Sinceramente, tô na paz, slackline. Aí tá tranquilão, olha essa truta. É isso mesmo, na batalha hoje você é recruta. Tá passando a mão no cabelo aqui no free. É, tira ela, coloca na boca, senão vai cair. Tipo assim, ei, sem maldade, sem maldade. Realmente, mano, eu tinha parado. Cê só desaponta, mas é tipo matemática, então faça uma conta. Eu tinha parado no improvisado, mas olhei os que tinham ficado e vi que eles não tava dando conta. E aí, vou chegando tranquilo, progressiva, tipo Adriano Truta. Eu voltei à ativa, trocadilho no boom bap. Calma, se vire, eu não sou o primeiro, cê nunca escutou a mira, eu sou arrombado. Aí, vou chegando dando aula, o Jota faz um verso pesado que nunca falta. Eu parei de batalhar, mas cê tá ligado que rimando, eu te mato no improvisado. Sabe por que os meus versos se viram? Porque se eu parasse de batalhar, outros sonhos também parariam. Caixa Baixa começa, JP termina, certo? Solta o beat. Uou! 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 Cê vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quero ver, eu quero ver! Vocês vão ver, vocês vão ver! Sangue! Eu vou fazer um compilation logo menos. Já escutei a mira e você aqui é o fim. Só que eu sou iniciante, você é a mirim. Tá tranquilão, vai pro Raul Gil. Pega e saia de mansinho. E hoje eu vou derrubar seu banquinho. Eu sou a mirim, outros moleques se inspiram em mim. Que tem o sonho de fazer o rap desde o ventre. Por isso pra fazer rap eu não durmo nunca. Pai pedi que os da minha pele truta durmam para sempre. Nossa! Ei!
uns se inspiram em você, olha só, pode pá. Só que não acredita, é ser mentiroso e fala que vai parar de batalhar. Pode pá, é a esmo. Só que depois de hoje você vai parar mesmo. Cê falou pra eu voltar pra música, mas eu tô na batalha. Cê sabe que rimando, esse cara é só um cabaço. Eu trampo no estúdio do Ali fazendo música. Você trampa na sua casa pra saber tudo que eu faço. Nada a ver em brasa, cê tá moscando, eu tô montando um estúdio na minha casa. Aí aqui pode pá, depois cê vai virar o hype e vai querer gravar lá. Sabe o que é, engraçado? Aê, vou chegando tranquilo, cê sabe que esse cara eu aniquilo. Falou mal de mim pra caralho e desencaixa deste beat. Agora montou o estúdio e fala, Jota, vem cá pro feat. Quem gostou faz barulho! Quebrada, vamos votar no segundo finalista da noite. Correto? Não, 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 segunda fase. Errado, não, não, falou errado. Falei, finalista? Semifinalista. Perdão, rapaziada. Caixa Baixa começou, JP terminou. Quem gostou mais da rima do Caixa Baixa faz barulho. Uou! Certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou da rima do JP. Uou! Tá bem parecido. Vamos na mão direto. Vou amassar pro caixa baixa que eu vou contar, não, certo? Deus, quando eu contar a baixa. Pra quem é? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Mas é 20 mãos. 20 mãos, caixa baixa. Calmou, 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 calmou. Daquele jeitão, uma mão só, JP. Uma mão só pro JP que eu vou contar da mesma forma, certo? Com calma. Yes! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. JP, próxima fase.